Bora lá, rapaz. Tá não morrendo o primeiro gol. Corre. Meio do campo, volta. Cola. Muito longe. Não, não acredito. Ah, isso doeu. Aí se deu dano. Ó. Eu rolei o caralho. Nossa senhora. Nossa, o pixelzinho perfeito. Não! Ah, eu rolei pro lado errado, eu rolei pro lado errado. Nossa, eu quase morri com um ataque. Não, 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 não bate, né? Tá com esse cara, ele é muito forte, velho. Consegui! Aê, porra! Nossa, eu não acredito! Nossa, esse companheiro, eu não tinha visto ele, velho. Esse caçador, ele é muito forte. Nossa, agora a música vai ser uma delícia. Você esteve ao meu lado o tempo todo. Nossa, nossa, eu não acredito. A música. Pam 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 pam. Deu dano. Não. Não, eu sabia que ele tinha esse ataque. É isso ali que ele sabia. Não. Nossa. Estou foda dele. Dano que essa porra dá é muito grande. Consegui! Conseguiu, não acredito! Não, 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 não! Ah! Não, não.
Eu não acredito! Eu não acredito, velho! Nossa, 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 nossa senhora! Não.